A borracha da sua geladeira está desgastada e suja como essa. E você já não sabe como resolver ou fazer uma limpeza correta. Nunca use aquelas escovas de dentes, porque vão desgastar a borracha. E muito menos essas palhas de aço. Isso vai danificar a borracha. Vou te dar uma dica infalível que vai deixar a borracha da sua geladeira como nova. Em um recipiente, coloque 250 ml de água morna. Agora vamos usar a pasta de dente. Pode ser qualquer pasta de dente que você tenha disponível. Agora vamos usar detergente. Vamos adicionar 2 colheres de sopa e misturar bem. Vamos colocar a mistura em um borrifador. Aplique a mistura potente por toda a borracha. Vá aplicando por todas as partes que estão sujas e amareladas. Veja como a sujeira sai facilmente. É muito satisfatório ver sua geladeira completamente limpa. Faça em casa e vocês não vão se arrepender.